Bom, já que hoje faltou uma sessão, né? Aqui da Dungeon Zanzé, resolvi aproveitar esse momento para falar um pouquinho de algumas coisinhas que eu tenho feito, né? Eu tenho essa minha página pessoal, né? A organização que eu fiz, que eu coloco algumas coisinhas que eu faço, que eu já escrevi. Forma de eu organizar a parte do hobby, né, do RPG. E tem algumas adaptações que eu fiz, coisa pouca, né? Mas uma coisa que eu tô, por exemplo, pensando a respeito de tentar jogar no futuro, essa minha adaptação aqui de Icon Incarnation, né, que é uma animação, né, um anime. E também tem um mangá, né? Eu até tava dando uma olhada no mangá recentemente. Não comprei porque andou um pouquinho caro, né? Acho que tá na faixa dos R$ 40, assim, lá na Amazon. Mas se eu não me engano, a quantidade de páginas até que é boa. Parece que são 200 páginas. Então, assim, deve ter um valor. É bom, mas mesmo assim eu achei caro. Mas eu ainda vou avaliar se em algum momento eu compro pra ver se por acaso me ajudaria na adaptação com mais informações do que a animação me apresenta, né? É uma animação que tem na Netflix, como vocês podem ver aqui na imagem. Deixa eu ver se é ela que tá aparecendo. É isso mesmo. E é uma adaptação pra Fate, tá? Então tem algumas informações aqui. Aqui, ó. Informações que os jogadores eles podem ler, né? Eu faço até um aviso aqui que caso alguém queira jogar essa aventura, seria interessante ela não ver a série, né? Porque eu queria que essa aventura, né? Essa tipo assim, essa campanha, ela se passasse no mesmo. O mesmo plot, né, da animação. Mas também pode não ser dessa forma, né? Poderia mestrar de outra forma que o plot não teria tanto peso, tanto significado, uma questão de spoiler. Mas eu fiz ela pensando nisso, né? E aí assim, a história aqui da animação é o seguinte. Aqui é um resumo que eu fiz baseado no que eu li, né, no que eu assisti. No Japão, no futuro próximo, é lá por volta de 2037, 2040, alguma coisa assim. Onde a tecnologia rapidamente se desenvolveu, um acidente conhecido como a erupção ocorreu durante um projeto de pesquisa desovando uma forma de vida artificial chamada matéria, que se espalhou por todo o desfiladeiro Kurobe. O complexo urbano do centro de pesquisas, que uma vez foi aclamada como a esperança para a humanidade, ficou isolada pelo governo. 2 anos após o desastre, 2037, a matéria permanece contida no desfiladeiro, mas sob vigilância constante das autoridades. Esse local, né, de desfiladeiro Kurobe, ele realmente existe. Eu até peguei uma foto aqui, né, do local. Onde é que tá? Tem muito conteúdo já, né, pessoal? Passando aqui as páginas e nada, ó. Esse aqui, ó, faz parte desse desfiladeiro, ó. É o desfiladeiro Kurobe. Então aqui tem umas pontes aqui. E tem, ó, tem rodovia desse lado, né? Estrada desse lado, tem túnel. Desse outro lado também. Não dá pra ver muito bem. E tem isso aqui, a represa, ó. Tem uma represa. Aqui no cenário do jogo, na animação, tem um centro de pesquisas por aqui, ao lado dessa represa, próximo dessa represa, né? Aí aqui tem as perícias do Fate, que eu estava fazendo modificações, né? Mantendo uma boa parte, trocando algumas perícias por outras mais próximas da animação, né? Do que tem relevância na animação. Por exemplo, condução trocaria pela palavra
pilotar, já conhecimento daquele por registro, né? Que é uma coisa importante, que registro é como se fosse o estudo, né? E a capacidade de tu você reconhecer um tipo, né? Uma cepa da matéria desse ser vivo estranho, né? Aí investigar, tô trocando por ciências dos organismos e os artificiais. É um jogo que não é exatamente tanto de investigação, então seria uma perícia que não seria tanto usada. Então, resolvi trocar por ciências dos organismos vivos artificiais, o que aqui eu tô trocando, eu tô tirando conhecimentos. E essas ciências dos organismos vivos seriam alguma coisa bem ligada ao conhecimento, mas como eu tô trocando conhecimento, e ofícios aqui eu tô trocando por tecnologia, assim. Então, por enquanto, sim, tá tranquilo, né? Tem que ver realmente no jogo se ia ficar interessante. Aí aqui tem alguns personagens de jogadores, né? Eu gostaria que os personagens fossem os protagonistas, né? Do anime, né? Aí nós temos aqui o Kazuki. Aqui eu já consegui alguns aspectos, né? Por exemplo, dele aqui, eu considero um infiltrador cheio de entusiasmo. Basicamente todos os protagonistas eles são infiltradores, né? Que é a profissão deles. Ela aqui ela também é infiltradora. Essa garota, a Mizawa, também, tá vendo? A Mizawa e essas informações aqui do histórico, personalidades, eu peguei do site, né, oficial da animação e também de um fandom, né, de um site de fandom. Acho que eu devo ter o link aqui de referência. Aí, por exemplo, ela aqui, os aspectos dela que eu consegui captar, assim, o conceito dela é um infiltrador com a impulsividade da juventude. Dificuldade dela, né, que é um problema que ela tem de forma recorrente, é que ela gosta de exibir suas habilidades, então ela se arrisca bastante durante as missões, né. Outro aspecto dela é que ela tem uma sinceridade desconcertante, realmente ela, na animação, percebe-se que ela fala tudo o que dá na telha, ela é bem sincera, né. Ela também é uma especialista em combate curta distância. E ela tem um aspecto traje-vivo. Esses infiltradores, né, os divers, eles usam um traje que é formado por uma espécie de organismo vivo, né? Que é uma tecnologia da época que foi desenvolvida durante esse processo da erupção. Não sei se veio antes ou se aconteceu durante o desenvolvimento desse traje-vivo. E eu tô usando, até eu tô comento aqui no começo que eu pretendo tratar esse traje como um aspecto. Eu poderia tratar como alguma coisa separada, tipo um extra, né? Mas eu prefiro inicialmente simplificar. E aqui até eu tenho argumentos aqui sobre isso. Que o traje completo ele é composto de uma parte de organismo artificial que cobre todo o corpo, com exceção da cabeça, e por cima desse organismo ele vai uma armadura e o capacete. É comum os protagonistas usarem patins, uma mochila retangular, né, assim, com munição e arma reserva. Acoplada à armadura também tem jatos propulsores. Isso é possível observar na animação. A parte composta de organismos vivos, chamada de traje vivo ou intra, liga-se aos músculos de quem o veste, ajudando o hospedeiro a erguer coisas pesadas ou a ter reações de autopreservação mais rápidas. Então, assim. Então, esses trajes, né, como eu explico aqui, vai justificar várias coisas, assim, como colaborar em ações de atacar, defender, criar vantagem e superar, né? Ou seja, você vai poder gastar pontos de destino para poder melhorar as chances de vocês terem sucesso nessas ações. Aí eu tenho um exemplo do uso, né? Do traje vivo aqui, por exemplo, né? Ó, o narrador descreve. No turno anterior, você e Kaede
criar um aspecto tirando a atenção do besouro com algumas invocações gratuitas. Porém, agora os tentáculos da matéria estão indo para cima de vocês. Membros vermelhos vindos de várias direções centram o ataque em você. A matéria ataca com mais 3, com os dados chegando a um total de 5. Como pretende se defender? Aí o personagem, o Haruka, né? O jogador do Haruka fala assim: eu vou usar os jatos propulsores para fugir dessa armadilha. Vamos ver. A perícia atletismo, mais um. Com o resultado dos dados, percuto por 2. Pois bem, o traje-vivo vai me ajudar aqui. Aí ele gasta o ponto de destino, né? Pois vou perceber o perigo rapidamente. Aí o narrador diz: se não for colocar mais nada, temos um empate. E o impulso será em queda livre devido à altura onde foi atacada. Pois você saltava de um lugar para o outro e foi interceptada. Então, o personagem acabou não se dando tão bem assim na situação, mesmo com a ajuda do traje, né? E aqui também eu falo do conselho infiltrador que todos os protagonistas eles vão ter, que esse conceito vai permitir que eles tenham permissões narrativas para usar, para ter o acesso ao traje, a veículos, né? Armas e entre outras coisas, seja relacionadas muito à profissão deles. E aí eu falo sobre esse veículo aqui que eu achei bem bacana. Uma coisa que tem uns equipamentos que eles utilizam, uns veículos, que eu não criei nada, não transformei em extra e não sei se eu vou fazer exatamente, se tem essa necessidade. Porque assim, o fato deles usarem esses veículos, assim, eles não dão a eles assim uma vantagem, porque todos eles usam esses veículos, né? Então não tem pra que eles não vão combater mesmo praticamente sem veículos. Se você não tá com veículos, tá usando um patins, raramente você vê um personagem que não tem uma capacidade de se locomover mais rápido, só não sei quando eles perdem o equipamento. Bom, se eles perderem esse veículo, aí você pode fazer uso de aspectos, né? Pra forçar isso, né? Pra demonstrar a desvantagem do fato de ele não estar com o veículo. Assim como aconteceria, por exemplo, se o dano ao traje-vivo fosse bem grande, né? Isso implicaria que ele não suportaria tantas pancadas, tantas porradas dessa matéria, né? Dessa criatura. Aqui eu falo também sobre a matéria viva, que ela ocupa um grande espaço, né? Um grande espaço territorial, digamos assim. E eu tenho umas regras aqui para regras de zona, né? Uma regra diferente do padrão do Fate para tratar esse inimigo, essa criatura como um conjunto de zonas, né? E essas zonas, cada zona vão ter um nível de poder diferente, né? E que ao longo das rodadas essas zonas vão ficando mais fortes ou mais fracas, né? Dependendo como é que eu posso dizer, do interesse da criatura naquela zona. Normalmente o interesse dela vai ser, tipo assim, matar um ser vivo. Aqui tem sobre os formatos, aqui é o formato de bananeira, formato de geyser, são os formatos que eu tô extraindo, né? Extraindo da animação. Eu ainda vou ver a animação de novo para poder tentar pegar mais coisas que eu não peguei anteriormente. Eu quero que fique bem bacana a adaptação mesmo, né? Não só para mim usar, mas que outras pessoas possam utilizar, pessoas que gostem da animação. Então é isso, pessoal, assim. Então, se vocês quiserem ler, eu vou postar aqui no. Postar aqui. Deixa eu ver aqui onde é que eu vou postar. Postar aqui em geral mesmo aqui. E não tem ninguém acompanhando. Mas, enfim, já tá tarde, já são mais de 11 horas. Mas eu tô gravando essa sessão de vídeo aqui. Bom, outra coisa que eu quero falar também é da minha adaptação
A minha adaptação não, do sistema que eu estou desenvolvendo, que está em playtest, que é o compacto. E comentar um pouquinho sobre as regras dele, né? Até aqui, compacto RPG revisado. Esse documento, ele já tá desatualizado em termos das informações de playtest, né? De novas regras que eu tô utilizando no lugar de outras, né? Então, esse texto aqui, ele é uma mistura do texto antigo, né? No texto quando eu publiquei ele em 2009. Lembrando que ele é um jogo do começo dos anos 2000. Sei lá, 2001, 2002. Não tenho certeza, não sei o ano exato que eu criei esse jogo. Mas eu publiquei ele na internet, deixei ele divulgado na internet em 2009. Então aqui tem um texto, tem parte original e já partes modificadas, né? Aqui, como é que é? Vamos falar aqui sobre como é que era antes, né? Então, os personagens, eles eram. A ficha de um personagem de compacto, ele era bem simples, né? Então, basicamente, as informações que a gente continha era o seguinte: os domínios, né? Que são os conhecimentos, as habilidades, as qualidades de maneira ampla de um personagem. Então, tem domínios como esses listados aqui, né? Tecnologia, recursos, combate, poder paranormal, conhecimento, domínio do local, beleza, resistência, fortitude, furtividade, sobrevivência, esportes, ladino, artista, contatos e cuidados médicos. Então você fazia um personagem com três ou quatro desses domínios, né? Então você pensava rápido, você não tinha que distribuir pontos. Então só o mestre pediu, ó, faz o personagem aí, escolhe três domínios aí. Então, que são áreas que realmente teu personagem domina. Então são áreas bem amplas. Então, por exemplo, combate. Bom, domínio combate quer dizer que você é bom em combate, né? Qualquer tipo que seja. Seja em arco e flecha, em espada, não dependendo da época, do gênero, da temática. Pode ser metralhadora, pode ser uma bazuca, pode ser uma boleadeira, enfim. E não existe uma regra que diferencie uma questão de especialização. Pô, o meu personagem é um espadachim, então ele é muito bom em luta de espadas. Por outro lado, se ele pegasse um arco e flecha, ele seria tão bom quanto. O sistema original de que ele foi feito, ele não tem uma. Ele não modifica, né, a dificuldade, pelo menos da forma como ele estava na época. E também em relação aos pontos de vida, né, que a grande maioria dos sistemas possui, esse jogo ele possui com que um personagem ele tenha 4 pontos de vida. Então ele aguenta até 4 pontos de dano e no quinto dano ele morre ou tá muito perto disso, né, de morrer. Então era muito fácil você decorar, você não precisava rolar para saber quantos pontos de vida você tinha, ou se gastaria pontos para aumentar seus pontos de vida, não. No por padrão, cada personagem tinha 4 pontos de vida e se eu não me engano, se o personagem tiver o domínio resistência, deixa eu dar uma olhada aqui, ele tinha uma poção de vida a mais, né? Eu chamava de. Chamo, né? De porção de vida e não de pontos de vida. Deixa eu dar uma olhada aqui se é isso mesmo em relação. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo, é a resistência. A resistência diz que em termos de regras a personagem possui uma porção de vida a mais, ou seja, 5. Então, em situações onde a necessidade de assistência física e psicológica se sairá bem normalmente, a personagem morre com apenas o resultado de 6 na tabela de morte. É assim. Fora essa parte, né? A questão de combate, de dano e tudo,
é baseado numa outra coisa que a gente chama de tabela de acerto e dano. E que a base de dano são as armas, e não necessariamente a habilidade dos personagens, né? Então, a base do dano é a arma, e o fato do personagem ele ter o domínio ou não de combate torna-se quase, digamos assim, que irrelevante a diferença. Aqui é a tabela de acerto e dano. Então, quando você vai combater e vai agir para ferir alguém, você olha a classe de dano da sua arma, né? Então aqui nós temos as classes que eu uso letras do alfabeto, né? O sistema usa as letras do alfabeto, começando em A, é o acerto mais difícil, né? Então você só consegue causar dano quando você tira um 6 no dado, né? Aí o B já permite que 5 ou mais você tenha sucesso, né? Já aqui no, na letra D, na classe de dano D, você já tem um crítico quando tira um 6. Aqui nesse jogo, por padrão, né, na regra, diz que quando você tira um 6 na rolagem de ataque, quer dizer que nós temos um acerto crítico e nós vamos rolar na tabela de morte. E essa é a tabela de morte, assim, original do jogo, né? É que se você tirar um ou dois, você cai, né? Você perde muito da sua mobilidade, mas tá consciente, né? Já 3, 4, você já cai e desmaia, né? Você já perde a consciência. Ainda você vai ter que rolar nessa tabela abaixo aqui, que é a tabela de inconsciência, né? Que basicamente pode dizer o quão grave foi esse ferimento, né? E quanto tempo tem para você ser tratado desse ferimento antes que você morra, né? De 1 a 2 você não tem perigo de morte, você levanta-se rapidamente, apenas um desmaio muito rápido, né? Uma perda da consciência rápida e você retorna. Já 3 e 4 você já tem um tempinho que pode levar até 1 hora. Se você não tiver tratamento, você vai morrer. E 5 ou 6, você tem poucas rodadas para alguém cuidar dos seus ferimentos. Senão você morre. E aqui você vê que no 5 ou 6 direto já é morte, né? Então assim, quando o cara tem o domínio combate, por exemplo, ele tá usando uma arma de classe de dano C, né? Quando ele tem o domínio combate, ele vai usar a classe D, ou seja, você pula uma a mais a classe, entendeu? Então, por exemplo, a diferença entre um cara que não sabe lutar. Ver a classe C aqui, o exemplo é uma adaga. Então, imagine dois caras lutando com facas, né? Que é classe C. Então, um cara que ele não é habilidoso em lutar, mas ele tá armado de uma faca. Já um outro, que é um cara já competente no uso de armas, aqui a diferença aqui, ó, é pequena em termos de sucesso. Ambos têm a mesma chance de ferir um ao outro. No entanto, esse que sabe lutar, ele tem mais chance de causar um dano muito mais rápido, né? De tirar o outro do combate muito mais rapidamente. E assim, vocês veem que, por exemplo, dois personagens, eles. Você não. Se dois ou dois têm o domínio combate, ambos igualmente eles são bons, né? São competentes. E você não saberia dizer quem ganharia a não ser na questão da sorte, na rolagem dos dados, né? Se os dois estão usando, lutando de facas e arma que eles vão causar nessa essa faca, eles vão usar a classe D, os dois, ambos. Então seria mais uma questão de sorte. Mas outra informação que tem na ficha do personagem, né? Além dos domínios e das poções de vida, são os pontos de ânima, né? Que os pontos de ânima você ganha quando seu personagem vai evoluindo, né? Vai ganhando mais experiência. Vai ganhando níveis. Seu personagem começa com nível 0. Lógico, aí você começa ali também sem ânima, né? Sem pontos de ânima. Quando você alcançasse nível 1, você ganhava 1 de ânima. Nível 2, 2 de ânima e por aí vai. E esse ânima, ele serve originalmente. Deixa eu ver se eu tenho aqui ainda, que eu fiz umas mudanças no uso de ânima.
É que eu já modifiquei, né? Pra que que são os pontos de ânimo? Serve pra você rolar testes, né? Representando ganhos de poderes e experiência. E os pontos de ânimo podem ser utilizados de outras maneiras, ou seja, dependendo da sua adaptação, dependendo do que você tá criando, você pode inventar novas formas de usar os pontos de ânimo, além dos básicos. E esse rerolar teste, eu fiz uma pequena modificação. Eu aproveitei aquela ideia de vantagens e desvantagens, né, que o D&D ele popularizou, né, para em vez de dizer pro cara rerolar o dado, né, para ficar com esse último valor que saiu, a pessoa rola 2d6 em vez do 1d6, que é o padrão do jogo. Então, você gasta um ponto de ânimo e rola dois dados, né? E você fica com o melhor resultado. Basicamente, o funcionamento do sistema. Ou seja, se já os pontos de ânimo é que vão dizer a capacidade de um em relação ao outro, né? Então, se um tem ânimo, tem quatro pontos de ânimo para gastar durante o combate, e o outro só tem dois, aí você já vê que a experiência, né, representada por esse ponto de ânimo, proporciona uma certa vantagem em relação ao outro personagem, né? E assim, os domínios, eles não têm gradações, né? Não tem domínio combate 1, combate 2, combate 3. Você não precisa se preocupar com isso, né? Em evoluir dessa forma. Então, quando você sobe de nível, a sua capacidade aumenta igualmente em todos os domínios, né? Igualmente, sem distinção. Claro que também que eu já pensei em regras diferentes para isso, né? Em que eu restringiria a quantidade de pontos de domínio que uma determinada disciplina, por exemplo, uma disciplina nova que eu venho a comprar, porque eu tô com isso, pensando em regras assim, que o cara, com o passar dos níveis, chegar a tantos níveis, ele pode comprar um outro domínio para o seu personagem, né? E esse novo domínio, ele tem uma restrição de quantos pontos eu poderia usar numa sessão para essa sobre esse domínio. É uma coisa assim pensar, mas eu não fiz nenhum teste. Eu acho que eu preciso de mais sessões, uma aventura mais longa para testar isso. Por enquanto, os playtests são cenas curtas, né? E que não, eu não estou testando a progressão de nível. Isso ainda não fiz. Deixa eu pegar aqui um pouco de água. Deixa eu pegar um pouco de água, que eu falei muito. Deixa eu ver aqui o que tem mais aqui. Os pontos de ânima gastos durante a sessão, eles são recuperados no início da próxima sessão, né? Então, você pode recuperar todos, né? Começar a sessão com capacidade máxima. Também eu acrescentei, mas ainda vai para playtest, mas eu já anotei aqui que no início de cada cena você recupera até 2 de ânima que tenha perdido durante a sessão, né? Até aquele momento. Então, esse é um jogo que eu vou sempre marcar cenas para poder ter essa capacidade de renovar os pontos de ânima dos personagens. Bom, e aqui ao final da sessão, né? Tem uma outra informação importante na ficha, né? Que além dos domínios, das poções de vida, do nível e da quantidade de ânima, né? Dos pontos de ânima, tem também o que eu chamo de. Cadê? Chances. Cadê, cara? Chances, né? Acho que não sei se é esse o nome que eu vou dar. É o seguinte, no final da sessão, eu vou determinar se o personagem sobe de nível ou não, né? Então o que é que eu faço? O personagem, o jogador, ele rola um D6 e compara com as suas chances. Tendo sucesso, você sobe de nível e baixa as chances para 1 em 6. Tendo fracassado, você sobe as chances em 1. E se as chances alcançarem 6 em 6, faça como tendo sucesso. É basicamente assim.
Um personagem inicial de nível 0, ele começa com a chance de subir nível de 1 em 6, ou seja, ele só sobe de nível se der 1 no dado. Por exemplo, se ele falha, então você já substitui a chance de 1 em 6 para 2 em 6. Porque aí na próxima, no final da próxima sessão, você vai rolar o seu D6 e se der 1 ou 2, aí você sobe de nível, mas sua chance cai novamente para 1 em 6. Entendeu? Então, ou seja, mesmo que você falhe, na próxima sessão você tem mais chance de subir em nível. Então, é assim, uma questão de sorte, assim, para subir de nível. Não tem nenhuma avaliação de objetivos que ele tenha cumprido. Nada assim. Eu me permiti, assim, fazer um sistema, assim, bem simples, que o objetivo era, assim, uma coisa bem. Um sistema simples e seco, assim, sem muita firula, entendeu? É porque realmente qualquer coisa que você vai colocando a mais no sistema, ele vai começando a crescer, sabe? E não era isso minha intenção na época e nem hoje. Mesmo eu fazendo playtest, acrescentando outras regras, eu tô tentando sempre não ultrapassar um determinado limite, né? Eu fico sempre investigando, parece que aqui começou a ficar, já tem regra demais, a ficha, né? Como é que eu posso dizer? A ficha ela já não cabe mais no post-it. Antes cabia no post-it. Eu, por exemplo, atualmente eu tô substituindo a ideia dos domínios por a ideia de uma coisa parecida com os aspectos do feitiço, né? Que eu estou chamando de traços, né? E que, bom, os aspectos normalmente eles são frases, né? Curtas ou mais longas, mas são frases. Ou seja, dependendo da quantidade de aspectos, você já não começa a não caber mais no post-it, né? No entanto, essa modificação já dá uma maleabilidade, assim. Já consegue, o teu personagem já consegue, tu consegue demonstrar uma especialização em alguma área, né? Dentro de uma área mais ampla, e tu consegue especializar, e tu consegue fazer uma gradação. Que eu pretendo falar isso em uma outra oportunidade. Mas era isso. Aí tem também os testes, né? Dificuldade. Então, um jogo que, já que você usa domínios, usa umas coisas parecidas com perícias, né? Com conhecimento. O mestre, ele vai determinar uma dificuldade para um teste, né? Então, aqui tem o. E é sempre assim: jogo sempre você rola um D6, né? Então, se o mestre determina que o teste é de mediano, então um cara que não tem um domínio, né, naquele teste que o mestre pediu, por exemplo, aqui vai ser um teste de furtividade, né? Aí o cara não tem furtividade, então o teste é sem domínio, então ele tem que conseguir 5 ou mais. Já o cara que tem domínio, ou seja, tem furtividade, basta 3 ou mais, já tem uma bem mais chance. Aí isso aqui, ó, eu já até vou simplificar essa tabela, né? Em vez de ter essas três colunas, vou colocar só uma coluna e vou dizer o seguinte: quando o cara tem domínio, você subtrai dois, assim, do nível, né, de dificuldade, né? Basicamente é isso. Fica mais fácil. Já no nesse playtest que eu tô fazendo agora, não vai ter mais essas gradações de dificuldade, né? Fácil, moderado, mediano, difícil, muito difícil. Vai ter apenas um. Ou seja, eu só vou pedir teste realmente quando for uma coisa que for desafiante, bem arriscada. A dificuldade de alvo, ela vai ser, por padrão, ela vai ser 5, né? Ou seja, o cara tem sucesso de tirar 5 ou mais no dado, né? Ou seja, 5 ou 6. O playtest agora, como eu estou usando os traços, né? Então, dependendo da situação, alguns traços vão casar muito bem, vão ser muito específicos para aquela situação. Então, você vai poder reduzir a dificuldade de 5 para 3, né? Já se algum traço que você tenha tá ali próximo, ali, né? Ajuda, mas não tanto, a dificuldade cai para 4. Então tem aí uma gradação interessante, né? E também eu penso também em aspectos, né, de situação, né, coisas que podem
ainda melhorar mais a situação para quem tá fazendo o teste. Mas é uma coisa a ser vista ainda. É uma coisa que eu acrescentei nesse jogo, além do teste, né? Da tabela de certidão, desses testezinhos de dificuldade. Eu tô usando a rolagem de sorte, né? Então, certas situações quando eu não quero, eu mesmo, como narrador, definir o que vai acontecer, eu peço pro personagem rolar um dado, né? Então, se o valor for alto, então é uma coisa que vai propiciar o personagem. Agora, se for muito baixo, vai ser uma coisa que vai piorar a situação, né? Que vai ser interpretado de modo bem ruim. Então, são essas três coisas que eu vou utilizando. E aqui eu não falo, assim, não tem nem anotado aqui. Acho que não tem. É que eu vou. Ah, acho que não passei ainda pra cá, não escrevi, depois eu vou fazer. É que as ações nesse jogo, elas são simultâneas, né? Todos os dados são rolados ao mesmo tempo. Mas eu vou falar sobre isso em outra oportunidade. E eu tenho até um vídeo em que eu mostro um exemplo de uma luta de samurais, né? Quatro samurais de um clã contra quatro samurais de outro clã. E acho que isso durou três rodadas. O jogo foi bem duro. Então deixa eu dar uma olhada aqui no canal. Ah, então é esse daqui, ó. Compacto RPG Luta de Samurais. Então foi um. Como é que posso dizer? Foi um. Ah, pronto. Então foi um teste para mostrar, né, como é essa rola é essas ações simultâneas e como é que é o esquemazinho da rolagem de dados, né? Então, vocês depois veem esse videozinho. Não tá tão bem feito, né? Mas é para vocês só terem uma ideia, né? Desta ideia, basicamente.